Você tá me ouvindo bem, Rodrigão? Você tá me ouvindo alto? Você tá me ouvindo beleza mesmo? Tô te ouvindo, beleza mesmo, Rapaz, Renatão. na hora que eu abri a live, entraram umas 20 pessoas aqui querendo entrar na live, velho. Você conhece alguém dessa galera aqui? Hein? Eu imagino, Renatão, o pessoal tudo pedindo, cara. Não, E mas aí, pra entrar na Renatão, live, quanto tempo, você quer meu botar irmão? essa galera dentro da live aqui? Tem gente com uma Eu porra aqui. Tem umas vou 20 colocar aos pessoas poucos, pedindo pra entrar na live, velho. Hein? a gente coloca aos poucos. Sabe o Tião Carroceiro? Quê? O Tião, Sim. Luiz Miguel falou: quero entrar. Ele já mandou mensagem: falou, quero Rapaz, entrar, bicho. Me põe lá dentro. teve um cara que, teve um dia que esse cara me ligou. Ele disse assim: rapaz, eu passei uns anos. Eu passei uns. Você tá gravando essa nossa conversa, não? Essa conversa tá ao vivo, bicho. Tá gravando É aí. isso, não. Às vezes tá ao vivo e não grava e a gente perde o nosso papo. Você sabe como grava isso aqui, não? Lá no final, quando acabar, Renatão, quando acabar a live, Sim. vai aparecer uma mensagem para você. Se você quer descartar ou se você quer manter, você Sim. vai clicar em manter. Aí você já marca nós de collab, arroba Instituto Ilan. Já marca nós de collab. É isso. Esse brother, uma vez eu liguei para ele, ele ligou, a gente ficou batendo papo. Aí ele disse assim: eu fiz uns anos de. Eu fiz uns anos de. Fui missionário em Moçambique e as entidades lá não queriam saber mais de negócio de macumba, de mel, não. Queriam um dedo de bebê e de criança de 2, 3, 4 anos. Chegava no interior lá, os dedos, os guri, tudo sem dedo da mão, do pé. Quando chegava lá no negócio do antro, da feitiçaria lá, tinha 100, 200 dedos de criança pequena, velho, todos os tamanhos lá. Rapaz, coisa feia, bicho. Rapaz, quando o cara tá disposto a cortar o dedo de uma criança de 2, 3, 4 anos, velho. Ele sabe exatamente quem A tá alma já servindo, foi. não é, A alma já foi, irmão. Aí a alma já não? Hein? Então foi, tá. Renatão. O cara pode Renatão, até sabe onde que arrepender, eu né? Mas ele tô? sabe o caminho que ele tá indo, né? Hein? Sim, ele sabe o caminho que ele tá indo. Sim, o cara que faz isso já sabe que não tem volta. Aliás, a alma já tá entregue, irmão. É, pode ter Renatão. volta, né? Pode se arrepender, né? Pode se Agora, porra, arrepender, né? agora vai ter que A pagar, né? graça é dada para Agora todo vai ter que mundo, né? A graça é pagar, dada né? para todo mundo. Isso vai ter que pagar, né? É, As coisas que a gente vai faz ter que têm pagar. consequência, né? A É verdade. salvação não é desfazer o que aconteceu no passado, as consequências, inclusive, né? Exatamente. Agora, Jesus falou que também um cara não pode, como é que fala? Desrespeitar o Espírito Santo, né? Tem pecados que não tem meio volta, né? Sim, tem uma passagem lá que Jesus É contra fala, ó, o Espírito se Santo, né? Rapaz, eu é fui essa contra o semana em Espírito. Brasília, eu fiz uma passagem de 24 horas em Brasília. Até andei de jet ski, coisa de play, né? Coisa de playboy lá. Rapaz, fiz uma gracinha. Rapaz, aquelas casas no lago ali, aquela coisa de magnata. Você deve Ó, ter essa coisa de. experiência de muitas vezes, viu? O cara imagina, que moral, você tem uma casa que tem um pia, uma rampa no fundo de sua casa. Você pega o jet ski, em 2, 3 minutos você passa pelo quintal de Dona Janja, não é isso? Hein? Exatamente. Caralho, Do puta merda, Alexandre de muita riqueza. Moraes. As casas baratas lá de 40, 50 milhões de reais, uns caralho. Chega de noite. Você não ouve um barulho de carro, não ouve porra nenhuma, é um sítio, você tá no meio da cidade. Você tem. Puta merda, muita riqueza, Mas é o seguinte, né, Renatão? Quem imprime dinheiro manda no né? país, né? Quem emite essas moedas Fiat aí, 50 É milhões pro cara não é absolutamente 100%, nada. é 100% de política Exato. de grana através de meios políticos e da força, velho. É foda, é absurdo, né? Aí um cara. Exatamente. E. Até o cara que é servidor público honesto. O cara que seja juiz, que a mulher dele seja juíza, o cara não tem condição nunca, velho, de ver numa casa de 50 milhões de reais, porra. Exatamente. Até 100 o. mil por mês, exato. O cara não vai conseguir manter uma casa de Porra, 50 de mil 10 reais, com toda empregados, certeza. porra, com jardineiro, com piscineiro, com caralho, a quatro, é um séquito, porra. É um séquito real pra você manter um palácio, não? É isso. Exatamente. É o filho de um cara desse, velho. O cara for juiz, ele vai ser o perdedor de casa, o pobre perdedor, não é isso? Exato. Se quiser ser cara legal, esse Renatão. cara é maluco. É como seu filho querer ser gari, não é isso? Exatamente, mas o cara falar que se o filho do juiz falar que quer ser engenheiro, fala assim: larga a mão de ser burro, pô. Tem que ser juiz, mas juiz pra Não, cima. ele pode ser Renatão, engenheiro, seguinte, mas vai ó, ser da licitação, não é isso? Vai ser engenheiro da deixa eu só pedir licitação, uma não é coisa. isso? Sim, deixa eu só pedir uma coisa pro pessoal. O pessoal que tá na live, tem 917 pessoas. Vamos compartilhar essa live com a galera. Principalmente, pessoal, dentro aqui do Ilan, nós temos dois links pro Simpla. Se você entrar na bio do nosso instituto, que é da onde nós estamos, fomos convidados aqui nessa imagem aqui dessa live. Vocês conseguem comprar o ingresso presencial para estar aqui,
Vai estar o Renatão, Cris Quioca, Paulo Cogos, Dani Seifert, num baita evento. Renatão vai chegar aqui na sexta-feira. Vamos jantar juntos, dia 26, vamos jantar junto na sexta-feira. Vamos almoçar uma feijoada no sábado. Aí vai ter um baita evento, aquela confraternização final. Renatão, vai ser top das galáxias, viu, cara? E agora eu preciso te provocar a fazer o esquenta do assunto da palestra. Vai ser a última aparição de Cogos, provavelmente, antes dele ser deputado, né? Eu perguntei isso para ele. Ele tá meio cético com isso, viu, Renatão? É, a mudança do cálculo tira 6 deputados do partido de Bolsonaro e dá 4 ao PT. O STF já decidiu sobre isso, agora é só modulação. É decidir quando é que vai ser aplicado. Você acha que o PT quer que aplique logo ou depois? Vai aplicar logo. Acredito que logo. E aplicando para um, meu irmão, aplica para todos, não é isso? Hein? Pelo menos, aparentemente, no país ainda tá valendo isso. Não sei como é que o Supremo pode falar assim, não, mas pera um pouquinho. É, nunca... É isso. Só vai contar pro que interessa, não é isso? É, só conta pro que interessa. Você sabe, cara, o Xandão tá com tudo. Renatão, preciso te perguntar, irmão. Vai ser a sua última palestra no Brasil ou não? Como é que rapaz, é? O que você tá tramando aí? A gente... antes do período eleitoral, eu pretendo não participar mais, não ficar fazendo aparição em rede social. Pode fazer eventos presenciais e tal, aparecer em canal dos outros, aparecer em Small Tech, né? Fazer coisa lá na plataforma própria. Agora, período eleitoral, bicho, não tem condição nenhuma de até gravar uma conversa dessa que a gente ficou brincando de esbanja, não sei o que lá. Pode dar merda uma porra dessa, não é isso? Vai. Não pode dar um problema legal? Acabou. Com toda certeza. Eu espero conseguir aí em algum momento uma licença e me picar, velho. Passar o período eleitoral em outro país de preferência. Se no futuro aí vier uma residência... Fora, aí pode fazer sentido eu voltar a ter rede social, né? Hein? Isso aí. Isso aí. Poxa, e o mais legal é pegar uma residência em El Salvador, né? Não? É. Será que eles vão derrubar meu Instagram, meu Twitter com residência fora? É um pouco mais difícil, né? Eu acho que é bem mais difícil. Pois é. Eu acho agora, é nesse país aqui, né? Acho que já dei a cota, de real aí que não dá merda, né? Hein? Você sabe de uma coisa, Renato? Aqui o Ilan não consegue iniciar, a gente não consegue iniciar uma live. Eu consigo entrar na sua, por isso que você começou, pedi para você começar. De tanto que você já tomou cacete. De tanto que a gente já se ferrou. É isso. E eu fiquei surpreso de você conseguir. É isso. A terceira edição do livro vai ter lançamento. Teve um evento de 500 pessoas lá em São Paulo que a gente fez com o professor Fausto e tal. A gente quer refazer um evento grande e tal. Só que eu não sei quanto custa. O pessoal do Bitcoin ou Nada tá vendendo, acho que é 15 de setembro. Eu vou vir dos Estados Unidos só para isso. Tem um lançamento do livro em São Paulo, dia 15 de setembro, da terceira edição. Esse eu vou comparecer. Pode fazer, mas então não vai ter aparição, não vai ter transmissão em Big Tech, não vai ter entrevista em Big Tech, nada. É vir para fazer a porra do evento pessoal. Cara, inclusive, mesmo que eu não consiga fazer uma residência fora, eu vou continuar evangelizando pessoalmente, né? Agora, para chegar aqui no Instagram, período eleitoral, pra chamar de esbanja, não sei o quê, fazer piadinha, escaldar a galera, dizer que o céu é azul, pra que isso, né? Já foi dito, o cara que quiser que corra atrás, não é isso? Hein? Exatamente. E tem uma coisa, Renato, se você for estar dia 15 de setembro em São Paulo pra fazer o lançamento da terceira edição, nós trazemos, faz um bate-volta para Satuba, vem assinar umas unidades aqui, pô. O pessoal do Bitcoin ou Nada é o... Herege... Como é que é o nome dele? Herege Tarcísio. É o Ojeda, né? Na Herege Tarcísio. Bitcoin ou Nada, quem atende lá é Elégio Tarcísio. Mas esses caras são tudo compasso. É o Tarcísio, verdade. Eles estavam com a gente aqui, verdade. É, Alan, Herege, Tarcísio, Condotto, como é que vende também? Essa galera, o Reda, esses caras tudo compasso, não é isso? Tudo comparsa. E nós vamos trazer vocês pra cá, vamos organizar isso aí. Tinha inclusive que o Reda tinha matado, você viu? Os caras tinham divulgado que o Reda matou, atirou no Biden, era mentira, você viu?